já sabes o que quero. Não bate se não estás a desconfiar. A bué que te espero. Me acalma se não vou bombardear. Boa noite, Gilmar. Boa noite, mana. Como está? Como é que está sendo o dia de hoje? Olha, está sendo um dia felicíssimo. Um dia de alegria, um dia de mais uma vitória do Landry, que acaba sendo também nossa vitória como amigo dele. Olha, é uma felicidade estar aqui e estamos todos muito orgulhosos do Landry. Olha, representa que sonhar e realizar é possível. E o Landry é um exemplo vivo disso. Então quero dizer a quem nos está a ver, pode sonhar que também poderá realizar o seu sonho. Palavras para este momento, Anselmo? Olha, palavras é... Estou super... É um prazer, um orgulho. Super orgulhoso pelo Landrick, orgulhoso pelo público, porque acima de tudo quem fez história hoje foi o público. Nós somos o Márcio Mulher. Já, olha, um beijão a todas as mulheres aí. E foi um prazer enorme estar a cantar para esse público maravilhoso. O público do Landrick é um público super... super, super especial. E, epa, Landrick, muito obrigado, meu cota, por ter-me feito esse convite. Foi muito bom, foi muito bom. Superou as minhas expectativas. Representa o Landrick como artista? Olha, o Landrick é um artista que tem ajudado a nova geração da música angolana, tem sido revolucionário nas suas ideias, na sua forma criativa, e o Landrick é um artista de verdade. Artista, uma inspiração, um colega humilde, educado, com caráter. Força de Deus, primeira coisa, muita alegria, muita batalha e, epá, aconteceu uma maravilha aqui hoje. Oi, mana! Oi, mana! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, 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 cheio! Boa noite, Gerilson. Boa noite. Palavras para este momento. Olha, foi um momento super, super, super especial. E também quero aproveitar e agradecer ao Landrick pelo convite. Mora, porque agora entrei mesmo para a história do Landrick e ele nunca mais vai conseguir me soltar dessa história dele. Porque amanhã, quando contarem a história do Landrick, falarem do seu primeiro grande show, vão com certeza falar de mim também. Então eu estou muito feliz de poder fazer parte dessa história. E um aplauso bem forte para o homem da noite, Landrick! Mas foi um prazer enorme, por ser o primeiro grande show do Landrick. Exatamente. E o Landrick é alguém que eu tenho uma consideração muito grande. Criei um afeto por ele, por algumas coisas que ele fez por mim. Então, sinto um prazer enorme em estar a partilhar esse momento importante, esse momento histórico da vida do Landrick. Muitas coisas vi, mas nunca senti esta parte do tempo. Representa o Landrick para ti como artista? O Landrick é um exemplo para nós da nova geração. Repito, é de parabéns pelo grande show. Ingresso esgotado não é fácil. O show está bonito, está cheio até lá fora. Então, epa, só de louvar a Deus. Nada, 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 nada,
artista fantástico, um artista completo, um artista com muitas valias e como pessoa, como ser humano, um ser humano maravilhoso, muito bom. É pá, mano, tu tens um coração grande e é por isso que vais longe. Mandei um convite dos nossos cantores grandes, porque nós somos da nova geração, estamos a ver agora, né? Então, quando recebo um convite de alguém que já está muito nessa batalha, eu fico feliz, porque são muitos que não estão aí, mas eu estou, porque estou a trabalhar. Então, para me chamar é muito mais, eu dos eventos grandes, preciso de trabalhar muito. O Espírito Santo se fará presente. Eu queria uma salva de palmas bem grande para Miguel Lima! O Landrick representa inovação. O Landrick representa uma nova geração também. E um cantor com muita... Ele tem carisma e também é para super talentoso. Salute pro mano. Eu nunca mais ouvi o Sino Atlântico ter que fechar as portas e isso aconteceu graças ao público. Portanto, vocês aí em casa que estiveram aqui contribuíram para esse sucesso. Muito obrigado. Eu sei que nós não estamos a passar por uma fase tão boa no nosso país, mas ainda assim vocês encontraram alguns kwanzas para estar aqui. É com vosso contributo, aliás, em nome de todos os artistas, em nome da Bom Som, eu agradeço, porque é com vosso contributo que nós pagamos as contas lá em casa. Portanto, muito obrigado de coração. Espero que vocês tenham gostado do concerto. O que representa este show para Bom Som? Olha, o que representa é se vai entrando para como é para o historial da Bom Som, não é? Nós começamos, eu já a Bom Som na verdade já produzia algumas das minhas turnés, ou co-produzia, melhor dizendo. Já co-produzi o festival, por exemplo, da Festa da Música. Depois fizemos o show da Ana Joyce. É uma experiência que vamos ganhando, porque esse é o rumo que nós queremos levar para Bom Som, que é a produzir mais e mais eventos. Mas é claro que nós ainda temos muito caminho por cavalgar, ainda temos muito aprendizado por ter. Mas olha, isso, graças a Deus, definitivamente é um grande incentivo para nós irmos mais além. Vocês estão prontas? Estão prontas? É sério. Sim! Fofinho, aí está o disco. O disco novo do Landrick. 7.500 cópias vendidas, mais de 7.500 cópias vendidas.